De volta, e um alerta para você que sofre com o tempo seco e a baixa umidade do ar. A cidade entra em estado de alerta com temperatura entre 14 e 30 graus e umidade, gente, deve ficar abaixo dos 20%. É uma situação realmente complicada. Quem vive aqui na região de Ribeirão Preto já está acostumado com o clima seco, mas hoje esses índices podem baixar e muito. Aqui comigo está o Rodrigo Quintino, ele que é tenente-coronel e também diretor da Defesa Civil do Estado de São Paulo. Tenente, na verdade, um clima muito quente traz uma série de prejuízos, né? Sem dúvida. Agora nós estamos já numa fase que se aproxima do inverno, que é o período aqui no Estado de São Paulo mais seco do ano, e relacionado a isso começam os problemas de baixa umidade relativa do ar. Especialmente hoje, nós teremos, não só em Ribeirão Preto, mas em toda a região norte do estado, baixas umidades relativas do ar, podendo chegar abaixo dos 30%, e começam a ocasionar algumas decorrências, alguns problemas relacionados a essa questão, especialmente problemas respiratórios, e começa um período crítico que para a Defesa Civil de todo o estado de São Paulo, que são as queimadas em áreas de cobertura vegetal. A gente tem que ficar sempre muito atento a isso. E existe alguma forma da pessoa lidar um pouco melhor com essa situação toda? Algumas coisas que ela pode fazer em casa, no trabalho, para não ter tantos problemas de saúde assim decorrentes dessa baixa umidade? Tem sim. A principal arma que nós temos é a prevenção. A prevenção do cunho pessoal e a prevenção ao meio ambiente. Do ponto de vista pessoal, a pessoa deve manter um bom nível de hidratação ao longo desse período de inverno. Sempre mantenha uma garrafinha de água, um suco perto de você, dentro de casa, no trabalho, na escola, e o tempo todo tem que estar se hidratando. Um outro fator importante é nos ambientes, tanto no trabalho como dentro de casa, é manter os ambientes mais úmidos, utilizando aqueles umidificadores de ambiente ou até mesmo toalhas molhadas, espalhadas no quarto ou nos ambientes mais frequentados no trabalho ou até mesmo em casa, né? Evite objetos que acumulem muito pó, muita poeira, que pode agravar essa questão de problemas respiratórios, né? E a gente recomenda sempre evitar exercícios físicos muito intensos, especialmente nos horários mais quentes do dia. Isso tudo pode ser evitado e minimizado nesse período crítico de baixa umidade, que é o período de inverno.